frente. Vai saber se a menina já faz um tempo que eu tava na de um terreno quase desistindo. Foi aí que eu encontrei um de 5 por 25. Agora tá tudo preparado, vou começar minha construção. Já até contratei esse arquiteto de praia, essa é minha visão. Com todo respeito, eu lancei um tênis, passo pra piscina e outro pra